salve, né, rapaziada? Começando mais um videozão pra vocês aqui do canal. E hoje, aí ó, meninada tá empolgada, fi. E hoje trouxemos mais um Celtinha chinesinho, que é do jeito que a gente gosta, né, fi? Olha isso. Mais um Celtinha pra vocês. Lembrando, rapaziada, esse vídeo aqui que eu tô trazendo pra vocês, o carro está em projeto ainda, então a gente vai falar tudo que o carro tem, vai contar um pouco da história do carro. E logo mais, se Deus quiser, a gente vai trazer o carro, mano, finalizado, do jeito que o dono sempre sonhou. Então vamos falar um pouquinho desse projeto, contar um pouquinho da história. Fala, gatão, como é que você tá, irmão? Beleza, mano. Você tá bem, irmão? Da hora. Mano, se apresenta pra rapaziada primeiro. Beleza, meu nome é Adriano, estamos aí num projetinho aí inicial. Por incrível que pareça, tem um mês que eu tô montando esse carro, já aconteceu coisas que top, não imaginava, mano, que na minha vida. Uhum. Com o jogo de roda que eu montei aí, do nada uma outra pessoa parou na rua, quis comprar a roda e comprou a roda, e eu falei, eu vou ficar sem roda agora, vou parar o projeto. Do nada apareceu essas rodas aí, só fiz top, a transferência, adaptei, acabei gostando. E ficou mas sensacional, hein, mano? O projeto mesmo tá todo no porta-mala aí. Uhum. Ar, de baixar ele mais um pouquinho. Top, mano. Tipo, fazer a pintura, que já tá tudo programado pra janeiro. Janeiro vem a nova cor dele, uhum, novos projetos. O banco já tem, já tá tudo no esquema pra fazer também já. Top, e mano. E tamo aí. Se Deus quiser, top, aos pouquinhos ele vai ficar do jeito que a gente sempre sonhou, né? Gatão, vamos lá. Antes da gente partir pra detalhes do carro, eu queria que você contasse um pouquinho da história do carro, mano. Como é que foi que surgiu o carro na sua vida? Como que você falou, não, vou começar um projeto? Como que foi, mano? Então, esse carro aqui, eu não ia pegar ele. Certo. Era um projeto meu, que eu sempre fui da Volks, sempre gostei de Volks. Na necessidade, tive que vender meus Volks e apareceu esse daqui por um preço bacana. Certo. Peguei o preço, peguei o carro e fiquei com ele rodando. Minha mulher tava grávida, precisava do veículo. Uh-huh. E fui montando, fui usando o carro. Aí, acabou todos os empecilhos que eu tinha por conta da pandemia. Uhum. E eu comecei a montar o carro agora. Falei, ah, gostei, meu primeiro jogo, vou montar, vou ver. Top, mano. E deixa eu te perguntar, o estilo, vamos dizer, que aí já tá um estilo Stance, querendo ou não, tá com umas rodas taludas e tal. O estilo Stance, como que foi? Você falou assim, mano, você era choraboy ou você sempre curtiu o estilo Stance? Como que foi? Era choraboy. Você era choraboy. Era choraboy. Andava... Aí, graças ao Alex da HR Suspensões, eu acabei... Ele falou, não, esse carro vai ficar muito da hora. E eu já conheci o Fininho, na verdade, eu estudei com ele. Uh-huh. E aí eu falei, não, eu vi o dele, falei, não, vou montar. Vou top, montar, mano. Assim também. Pra quem não conhece o Fininho, o que a gente chama é ele aqui, tá? Já saiu o vídeo desse carro pra vocês, contando tudo. Então ele foi uma referência pra você montar esse carro aí hoje. Ele foi uma referência, que ele tava com outras rodas, ele pegou e partiu pro Stance. Top, aí eu, mano, falei, mano, eu vi um Celta, falei pro Alex da Suspensões, falei, eu vi um Celta, ele montou umas rodas da hora, mano, Stance. O que você acha? Ele falou, mano, parte pro Stance que é outra vida. Falei, outra beleza. Pegada. Aí já fez, ele, graças a ele também que essas rodas chegaram. Top, graças, mano, a ele, que é uma roda que ele queria, ele tá fazendo pra mim. E vamos lá, já que você tá falando de roda, vamos continuar falando, que essa é uma roda que é difícil de se ver, cara. Eu vou falar pra você, eu curti demais, rapaziada. Deixa nos comentários aqui o que você achou desse estilo de roda. Eu particularmente achei sensacional. Qual modelo que é? É da Mercedes ML97. É uma SUV. Ela é top, filho. 16x8. Nossa, mano. 16x8. Parece 17, rapaziada. Vocês olhando aqui, parece 17, né, mano? Parece 17. Acho que é por causa dela ser bem, bem taluda, então. Olha isso. E olha a bordinha que fica aqui, ó. Um dedo de borda, tá? Um dedinho de borda. Cara, que coisa linda. Deixa eu te perguntar, pneu que você tá usando aí? Agora pegou. Vamos já vamos tirar a dúvida aqui agora, filho. É 165-45-16. Aí, pneu difícil de achar. Difícil, mano. Na verdade, roda 16, na verdade, até é difícil de você ver montado, né? É a primeira vez, geralmente o pessoal monta o quê? 15x8. 15x8. É. Ou 17 também, né? Você tá louco da 17. 16 você acha pneu grandão, né? Aham. Uh-huh. Ele fininho é meio difícil de achar. Esse pneu é top, filho. Olha isso. E esse pneu, essa roda ficou sensacional, mano. Ficou sensacional. Olha a frente dele. Como eu falei pra vocês, rapaziada, e ele também já citou, o carro tá em projeto. Tem muita coisa pra mudar ainda, né? Tem muita coisa pra atualizar. Mas, mano, o carro é lindo, mano. É bonito mesmo. Sim.
próximos vídeos aí vai vir com. Já vai estar com o porta-mala montado. A suspensão ar tá lá no porta-mala. Tá lá. Só pra rapaziada não duvidar, vamos lá mostrar pra rapaziada aqui. Já tem outra coisa que já foi montada. Ó. HR Suspensões, agradecer meu parceiro aí, filho. Precisou, chama o brabo. Aí, ó. Suspensão. Aí, ó, cilindrinho, já tá. Não vou revelar como que ele vai ser na porta-mala, mas já tá aqui, já tá feito. Tá bolado na cabeça. Tá bolado no computador, já todo entendeu o processo. Top, mano. A suspensão já tá aqui, toda compradinha, tudo no esquema. Top demais, filho. Os marcadores, tudo certinho. E os próximos passos vai vir aí. Só. Chegar e falta muita coisa ou só montar mesmo? Falta tirar do papel agora e fabricar as peças, que a gente mesmo vai fabricar em casa. Top, mano. Sensacional, fim. Gatão, vamos falar um pouquinho de interna. Eu sei, pode estar original, mas só pra rapaziada se familiarizar com o projeto aqui, dá licença. Interna foi feita alguma coisa, mano? Interna tá do jeito que eu peguei. Original. Original ainda. Os bancos originais. Bancos originais, tudo vidro. Bonitinho. Esse Celta aqui, qual é o modelo dele? 2003, 2004, é o básico. Entendi. Que tem de entrada. Top, o painelzinho dele ainda é completinho, tem até um computadorzinho de bordo ali, ó. Tem onde marca ali o quilometragem e tal. Top, mano. Tem esse detalhezinho azul, né? Isso, esse detalhezinho azul é o original dele, por incrível que pareça. Original, ele é vermelho dos detalhes azul. Esse é que é a minha maior dificuldade de montar o carro. Uhum. Eu escolhi o resto da cor do que eu vou montar na interna, se os detalhes original dele são azuis. Entendi. Mas aí até que dá pra pintar. Às vezes, talvez, se for manter o vermelho do carro, dá pra você pintar ali de vermelho, mandar pintar de vermelho também. Fica legal, né, mano? Eu vou chamar os detalhezinhos em azul. É. Já decidi quais bancos vai ser colocado aí. Então. Já tem o tapeceiro certo pra colocar. Enfim. Eu não vou revelar também. Então, é tudo top demais. Que vai vir, porque às vezes pode mudar no meio do caminho. Com né? certeza. Top, mano. E de suspensão, o que você usa aí? Hoje? Tá fixa, nas quatro, dianteira e traseira. Dianteira e traseira fixa. Ainda falta mexer em algumas coisas, por exemplo, fazer a ponta de eixo pra baixar mais um pouco pra ar, arrumar um pouco da cambagem, que tá um pouquinho aberta. Na verdade, eu deixei ele um pouco negativado. Uh-huh. Eu vou negativar um pouquinho a traseira, pra poder ele baixar mais e as rodas abrir. Mano, vai ficar louco, hein, velho? Nossa, esse projeto finalizado, rapaziada, vai roubar a cena em todo lugar, enfim. Agora vamos escolher a cor. Top, mano. Top. Não vai ser esse vermelho original. Não, vai mudar? Não, vai mudar. Top demais. Talvez venha um vermelho Ford ou um vermelho Fiat aí. Vamos ver que os próximos capítulos, as próximas imagens. É isso mesmo. E ela vai estar de outra coisa. Top. Gatão, falamos tudo. Você acha que a gente esqueceu de alguma coisa? Acredito que não. Motor. Motorização também vai vir nova. Vai trocar? Tá original, vou trocar. Tá original? Vou colocar um caracolzinho aí. Aí sim, hein? Um motor um pouquinho mais forte. Aí é vida, hein, filho? Top, mano. Lembrando, você é mecânico. Quer falar alguma coisa? Se a rapaziada te procurar lá pra poder fazer serviço? Não, por enquanto não, porque por enquanto eu trabalho pros outros ainda. Entendi. Vou reabrir minha oficina que eu tive que fechar por conta da pandemia. Com os altos e baixos que acontecem na nossa vida. Uh-huh. E agora eu tô me reerguendo. Ano que vem, quem sabe, vem o projeto da nova oficina. Top, mano. Oficina de preparação. Aí a gente vai lá filmar, enfim. Vamos lá, a gente vai lá mostrar pra vocês aí. Projetinho, mostrar tudo pra vocês. Mano, falamos tudo então? Falamos. Top. Quer agradecer alguém? Agradecer o Aleph, que da HR Suspensões, que ele que tá à frente do projeto e que tá me ajudando. Agradecer o Fininho também, que tá me dando uma força aí em relação à suspensão e algumas coisas do carro. Como eu nunca tive um GM, então muita coisa ainda não tenho ideias para montar o meu GM. Se fosse um Volks, ele já tem todas as ideias. É. Que desde o meu primeiro carro, 15 anos, eu comprei o primeiro Volks. Uh-huh. E até agora. Top, é o meu ágio dos meus 30. Uh-huh. Eu tenho um pouquinho mais do 30, mas também. Top, irmão. Obrigado. Valeu, muito mais obrigado. Mais uma vez aí, poder trazer um projetinho top pra vocês. Como eu falei pra vocês, projetinho em andamento, porém... a gente esqueceu de falar, cheguei. Foi só pra gente finalizar. Que o povo tá vendo aí a roda com 5 furos. Qual que é a pegada aí? Foi feito...
Que trampo? Ele foi feito um foi fabricado um adaptador de 4 para 5 furos. Certo. Já alargando ele um pouquinho para fora também. Ah, então só colocou o adaptador. Colocou o adaptador, roda. Os parafusos tudo certinho. O parafuso ele é travante, não, tem, não corre o risco de cair a roda. Uh-huh. E os parafusos são todos originais. Tanto o que passa para dentro do adaptador, tamanho original, não tem pouca rosca, igual a gente vê muito por aí. Uh-huh. E os parafusos da roda são originais. Então ele encaixa certinho, dá o apoio certinho e torce certinho. Top demais. Sem risco de queda. Passou a receita, fi. Quer um Celtinha nas rodas com 5 furos? Chama, bebê. Você tá doido. Bom, obrigado mais uma vez. Parabéns. Valeu, pelo obrigado, projeto. Hein, próximo passo aí a gente vai trazer ele finalizado, hein, fi? Finalizado. Se Deus quiser. Tamo junto, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, curte, comenta, compartilha, deixa o likezão pra fortalecer a gente aí. E marcha nos próximos vídeos. Tamo junto. Fui.